meu pai estava no mundo da arbitragem e quer queira, quer não, estava também ligado à arbitragem. Seguia o percurso dele. Ganhei o bichinho, primeiro quis tentar jogar à bola, mas isso nunca deu. Mas de repente disse, olha pai, quer tirar o curso de árbitra? Eu pensava que estava a brincar, mas pronto, estamos aí, inscrevi-me. Era novo para mim, foi tudo muito estranho, o início, nem sabia o que era uma falta, como pronto, normal. Comecei a gostar, comecei a conhecer várias pessoas, gostei de ir para o campo, aquele nervosismo antes de entrar para o jogo. É uma experiência incrível e adoro isto. E agora acho que não faz sentido a minha vida sem arbitragem. Este ano optei por ter uma equipa feminina, de 3 elementos. Eu acho que encontro mais vantagens que desvantagens. Há pessoas que nos respeitam mais que outras. Tentamos mudar a mentalidade, cada vez está a melhorar esse ponto, mas ainda há pessoas que ainda estão muito fechadas em relação ao futebol também feminino. Mas as maiores dificuldades que encontro é isso, não é a igualdade de género para algumas pessoas e algum respeito. Não fiques parado ali! Agradecer a vossa disponibilidade. Quando a Matilde sair daqui, um de vocês arranca logo. É uma vida agitada, portanto, durante o dia trabalho, a final do dia tento ir treinar, depois janto, tento fazer um teste, mas é complicado, tento estudar ao máximo, também quando posso, dormir, depois é uma rotina diária, mas sem dúvida acho que vale a pena no fim. Sem dúvida, foi a melhor coisa que fiz na vida até agora.